Ela é responsável pela maior parte do giro econômico da cidade. A melancia é o habitante mais ilustre de Uruana, em Goiás. Durante o período da safra, ela movimenta todos os setores econômicos e produtivos. O problema é que, com a produção em alta, os preços estão caindo e os produtores preocupados. É, se nós temos muito produto, preço cai. Se está em falta, já começa a procura mais alta e, geralmente, nós, a gente já vende um preço mais elevado né? Para ser sincero hoje esse preço de hoje que está de 30 até 40 centavos isso aí não, não praticamente é a conta de, de salvar mesmo a mesma produção. Segundo especialistas a região de Uruana tem cerca de 500 produtores de melancia e mais de 6 mil hectares de área plantada. A melancia produzida aqui é considerada de melhor qualidade do Brasil mas para isso existe um momento certo para o plantio e para a colheita. A sensibilidade do produto faz com que ele não possa esperar uma alta dos preços para ser vendido. Além disso, o produtor ainda tem que enfrentar outros problemas comuns na lavoura. É, é hoje é um dos frutos mais sensíveis, sim, para fazer a colheita dele não fica fácil não, para ser sincero. Ah, hoje muitas pragas, muitas doenças, né? Inclusive, hoje aqui não tinha na região soja, hoje tem muito lavoura de soja que traz outros insetos que antigamente não tinha. né E um problema que nós temos aqui é a virose, né? que até hoje não tem uma, uma solução, um, uma resposta certa hoje de onde vem a virose. Alguns, alguns agrônomos falam sobre é, inseto, outros falam sobre alguma coisa relacionada ao clima, então é, a gente não tem assim, uma coisa exata hoje para nos falar. A questão da virose, que é o maior o problema mais grave da melancia aqui, que chega a dar perda total na lavoura aqui. A cultura da melancia no Brasil passa por um calendário geográfico. A primeira safra começa em julho, no Tocantins. A segunda é a de Goiás, que tem o pico em meados de setembro. Em outubro, os paulistas começam a colheita e em seguida os estados do sul do país. Nesse período do ano, a oferta do produto é muito grande e acaba pressionando os preços para baixo. Procura nós temos hoje? Temos, né? Pelo nosso fruto ser de qualidade e ser reconhecido. Porém, hoje a oferta está maior do que a procura. E é isso que, que vem acarretando é, a baixa do, do preço pago pelo quilograma do fruto. A entrada no mercado do produto produzido em São Paulo impacta diretamente nos valores no país inteiro. Aqui em Goiás, um dos maiores problemas enfrentados nesse momento é o preço do frete. Em torno de 80% da nossa produção ela é comercializada hoje no estado de São Paulo, certo? Pela distância, né, o frete é pago mais caro daqui para lá. Então, muitos ficam lá no estado de São Paulo, é, participando do carregamento das lavouras de lá. Para os produtores, essa rotina chega a ser normal ano a ano. E nesse período de má fase dos preços, se destaca quem tem o melhor produto. É, como em toda a área aí, quem, quem trabalha melhor. Produz melhor. Né? Então, é, destaca quem cuida mais, às vezes quem, não vou nem falar quem gasta mais, porque tem gente que sabe colher uma lavoura boa, economizando em algumas coisas sem desperdício. Né?